Como inteligentes, você espalhou criando uma minoria radical e violenta. A parte final desse documentário mostra um ativista infiltrado em grupos bolsonaristas em meio a uma rede de mentiras e de ódio. A lição é arriscada, que dá um sentido a tudo isso que está aí. A compreensão do tempo histórico exige análise fria dos fatos. Se não tiver com medo, você vai ganhar. Porque o pessoal hoje ainda está pagando. Essa vontade de entender a radicalização do Brasil tem o tamanho da urgência. Com a ajuda de pesquisadores do documentário Peça em Engrenagem Radical, esse universo funciona como um universo Marvel. O universo DC, você compra o pacote inteiro, você compra todos os personagens. A gente passa pelo Twitter que só fala entre si, que só lê as mesmas coisas e retweet e compartilha as mesmas coisas. Alguém bota no livro dela, não tem habilidade para cumprir as coisas. Na verdade, é que o papel do Marco Sassi veio de um amigo que é generado, que ele é generado reserva e botou no grupo da minha família. As costas, informações privilegiadas, nunca se confiam, mas eles querem acreditar. A realidade paralela digital está na estética da série. A gente teve que achar uma linguagem onde essas telas, as redes sociais, essas palavras, mensagens que eles trocam, vídeos, isso de alguma forma tem que conversar com a narrativa visual do filme, né? Essa opção também protegeu a identidade de uma infiltrada nos grupos extremistas. Vários alertas chegaram nos grupos de baixo. Vão fazer os memes, vão fazer videozinhos, acima dos mais neutrais, né? Já começaram a puxar o bom. O ativista faz parte do grupo que combina com influenciadores com disparos fake news. A série lembra que a Polícia Federal e a CPI da Covid confirmaram a existência do chamado Gabinete do Ódio. E já virou... Trend Topics. O presidente vai gravar isso, que maravilha. Sério, já posso mandar? O Matheus mandou pro presidente. Manda! O exemplo ensina. Injúria, calúnia, difamação, internet e território livre. A população não enxerga limites. Isso também é vagabunda também. Apoia Lula. Mas é o meu pai, cara. É outro vagabundo. Pega o seu feminino, tio. Que é no meio do c***. Esses preconceitos, eles sempre estiveram aí. Naquele que usava o zap, que fazia aquelas piadas c***, nos almoços de família. Não há diferença. É que esses tiozão começaram com a morte. É da morte. O ódio parou no discurso. A série viu a família do petista assassinado por um policial bolsonarista em voz do Bassus. Será que tava feito pra querer matar ele se ele não fizesse? A guerra política tá criando inimigos, alvos, paranoias. Meu presidente tá chorando. O soldado Wesley Swift atirou contra policiais e acabou morto. Essa deputada bolsonarista inventou que ele morreu porque se recusou a prender trabalhadores. Wesley nunca recebeu essa ordem. Tanto que aqui se apagou a mensagem, mas já tinha espalhado mentira. Ordens mandadas não têm de ser cumpridas. A impressão que como se ficaram enchendo de um gás altamente inflamável. Reações como criatices. Isso é uma tentativa de dar a faísca que vai fazer as coisas explodirem. A deputada mentiu de novo sobre a prisão das invasões das sedes dos três poderes. Acabo de receber uma notícia de que uma senhora veio a óbito hoje nas dependências da Polícia Federal. Estão pegando a foto da minha avó, uma fake news na porca nojenta, e hoje faz 3 meses que ela morreu, e isso é muito triste. Eu preciso pedir desculpa
cachorro pra tentar achar um motivo equívoco, mas o documentário mostra que o recuo é um comportamento constante da extrema-direita. Inclusive, logo depois das invasões em Brasília, o próprio ex-presidente Bolsonaro postou e apagou um vídeo com fake news questionando a eleição do Lula. Quantas vezes eu imaginei você na rua levando uma surra? Que você vai falar que eu não fomentou a violência? Não, eu só imaginei. O deputado foi preso por ameaças contra os ministros do STF, mas tentou soltar depois. Eu consegui compreender o momento da raiva que ele não. E peço desculpas a todo o Brasil. Você tem que tentar proteger a Constituição. Que estupram e matem as filhas dos ordinários ministros do Supremo Tribunal Federal. Fecha aspas. E nenhum lugar do mundo tem que ser liberado de expressão. A liberdade de expressão não é liberdade para caluniar, difamar e ameaçar. Mas os radicais não punem qualquer tentativa de poder na internet como censura. É um debate complexo, mas fundamental. Faça isso rápido, certeiro e logo. Vai acirrar, mas as mudanças estruturais no sistema de informação que você vai conseguir promover com algum marco regulatório podem tornar possível que daqui a 4 anos a gente não tenha apocalipse. Entendeu, amigo? Chico, olha como! Eu tô com medo, cara! Com isso, nós seguimos a faceta que lenta a novo presidente. Olha o vazio! Levanta pelo ainda, os capítulos mais repugnantes da a invasão dos tranquilos. Sem um arco regulatório para o uso das redes sociais, o governo atual tenta bravar o... Moo! Moo!